Tá apresentando aí a nona etapa do GP Champion Motocross. É um campeonato aí que é realizado no estado de São Paulo, né? Sendo a nona etapa aqui e a final no dia 3 e 4 na cidade de Ibaté. E estamos aqui com nove categorias. Começando pela categoria especial iniciante, a 250 quatro tempo, 450 quatro tempo, a Nacional Livre, Nacional 230, Senior Over 40 e Senior Over 35 e a MX2, que é a categoria rápida. Estamos aí com o piloto campeão brasileiro Marquinhos de Moraes disputando essa prova. Meu nome é Marcos Moraes, sou campeão brasileiro na categoria 230. Vim aqui nessa etapa de Quatá, é a semifinal do campeonato Champion e queria agradecer todo mundo aí, a galera de Quatá, que pô, recebeu bem e vamos torcer e bem nas corridas aí. Eu vou correr em quatro baterias, duas nacionais e duas importadas. Boa tarde, amigos da TV Delta. Vocês estão acompanhando aqui a penúltima etapa do GP Champions de Motocross aqui na cidade de Quatá. Como toda aqui a maravilhosa festa, todo mundo comemorando aqui, essa é mais uma etapa, penúltima etapa que pode definir campeões aqui dessa categoria. Estamos aqui do nosso lado com o nosso amigo Lucas Malaspina, da cidade de Tabatinga, que vai falar da expectativa de mais uma etapa aqui no circuito. Então, essa vai ser uma etapa do circuito do GP Champion. Estamos tentando batalhar para pegar em primeiro lugar no campeonato. Como é que é a sua expectativa para a etapa até 15 anos, apesar do seu tamanho assim? A sua qualidade, é indiscutível que você está crescendo muito no motocross nacional. A gente quer saber da sua expectativa para a próxima etapa. Então, eu tenho a expectativa de vitória, tentar ganhar para alcançar o primeiro lugar. É isso aí, pessoal da TV Delta. Aquele abraço, acesse aí, tvdelta.com.br. Aquele abraço.